Bom, pessoal, são mais de 10 horas da noite e após mais de 12 horas de trabalho, tanto da equipe do SAMU, bombeiro, polícia militar, defesa civil e de toda uma equipe que estava envolvida, chega ao final esse trabalho para a retirada do caminhão e também do corpo da vítima que estava lá dentro dos escombros, que é o Aglailson, que mora na cidade de Vitória de Santo Antão e tinha 34 anos. Quando eu vi, o caminhão vinha sem freio, uma carreira muito grande, aí ele livrou um carro que vinha na frente dele, botou para cima da gente. Mas primeiramente Jesus e ele, o motorista também, que salvou a gente também. Que ele tirou da gente para não matar a gente, porque se ele tem botado em cima da gente, a gente já era. Ele ia puxar a gente mais ou menos 500 metros, a gente debaixo do caminhão dele. Aí eu vi quando ele saiu e tibucou dentro do rio. Entrou dentro do rio, a água subiu uns 2 metros ou 3 de altura quando ele entrou. O senhor chegou a ver ainda o pessoal que estava no caminhão? Aí vi, quando eu cheguei na hora que fui socorrer, mas o açude é muito fundo, aí eu não pude fazer nada. Aí os dois trabalhadores saíram, nós ainda conseguimos ajudar os trabalhadores, pronto. O senhor chegou a ver quantas pessoas tinha no caminhão? Dois, eu vi os dois quando saiu dentro da água, sanguentado. Aí eu falei, o motorista, ele está dentro, mas era muito fundo, não dava para a gente chegar perto. Bem, nós fomos acionados, né, para essa ocorrência aqui na cidade de Amaragi. E ao chegarmos no local, né, tivemos que fazer o primeiro mergulho, que foi o mergulho de reconhecimento. Então a gente mergulhou para ver as condições em que o veículo estava, né? E aí, como havia sido passado para a gente, que era uma carga de cimento, e aí por ser uma carga que fica solta, né, essa carga ela... tombou por cima da cabine do caminhão, o que fez com que a vítima ela ficasse presa dentro da cabine do caminhão. Então, assim, foi muito dificultada a nossa operação por conta disso, né? Então, a gente fez o mergulho, reconheceu, conseguiu identificar o cidadão lá, né? Chegamos até o local onde ele estava, o corpo. Tentamos fazer a retirada dele, né, de dentro do veículo, mas aí ele estava preso na estrutura, como já foi falado. Então a gente só identificou, sinalizou o ponto onde ele estava, e aí teve que ter o recurso adicional, né, que foi o MUC, o guincho, que chegou aí e nos deu aquele apoio para poder finalizar o serviço, a ocorrência. Foi uma operação delicada, né? A gente recebeu a informação que havia 3 vítimas, sendo que 2 delas conseguiram escapar. E um, infelizmente, ficou dentro da cabine do caminhão, um caminhão carregado com cimento, carga pesada, mais de 150 sacos de cimento. E a nossa preocupação maior foi fazer a recuperação da vítima, que ficou na cabine, da melhor maneira possível. É um trabalho minucioso para garantir que essa vítima seja recuperada nas melhores condições. A gente utilizou o pessoal especializado no mergulho, que vieram os melhores, para fazer essa busca mergulhando mesmo, tentar fazer a retirada do corpo diretamente. Infelizmente, como parte da carga avançou para a cabine, não conseguiram. Então a gente, com o apoio de guindaste e das máquinas que a gente tinha aqui, a gente fez várias manobras de içamento e conseguimos tirar esse caminhão de dentro e finalmente fazer a recuperação da vítima com a desencarceragem do cidadão. O trabalho do Corpo Bombeiro ele não se encerra por aqui. Agora vocês têm um trabalho de visualização de todo o contexto do veículo, possivelmente depois serve também de respaldo para o inquérito que a polícia vai dar continuidade. Isso, com certeza. Toda ocorrência que a gente enfrenta, né, no nosso caminho, a gente usa ela, faz um estudo de caso para utilizar como prevenção, para evitar que novas ocorrências do mesmo tipo ocorram. E também para que ocorrências parecidas a gente já tenha alguma bagagem para atuar da melhor maneira possível. A gente vai finalizar aqui, fazer a desmobilização e garantir a segurança do pessoal que fica aqui ainda.